agora tá fácil, ó. Só adaptar o pedal aqui, tá? Com a coroa do lado de lá. Aí é. Você vai ficar montado, viu? Não gasta motor não. Ó, o cabeçote da braba tá na mão aí, ó. As válvulas, ó. Aparentemente tudo filezona, entendeu? Ó. Olha o pistãozão da bicha aí.